muito importante, né? É um clube que no passado eu fui muito feliz. Espero nesse retorno também poder ajudar a equipe e conquistar os êxitos que esse ano aí. Ano passado você conquistou a Taça Rio e a Série D. Qual é o sentimento que você teve ano passado? Ah, um ano muito, muito bom, né, cara? Porque foram meus primeiros títulos como profissional. Um clube que eu me identifiquei bastante. Espero que nesse meu retorno aí também eu possa conquistar títulos e conquistar o acesso, que é o objetivo principal do clube. E o recado para a torcida? Não, que pode esperar o Pernão motivado, muito aguerrido, com muita vontade de ganhar e dar muitas alegrias para a torcida como o ano passado. Sou Igor Sartori, atacante, vim da base do Flamengo e estou aí para ajudar. O que a torcida pode esperar do Igor dentro de campo? Cara, sempre com garra, ajudar o Volta Redonda a conquistar os objetivos. Já enfrentou o Volta Redonda antes? Já joguei, né? Falei, vim da base do Flamengo, então sempre jogando contra o Volta Redonda na base. Acho que eu já cheguei a jogar também como profissional. Então manda um recado pro torcedor do Volta Redonda aí. Pode esperar um Igor bem motivado e disposto a ajudar no que for preciso.